Olá, eu queria mostrar dois produtos para vocês que influenciam diretamente no prazo de entrega do serviço de ótica. Eu sou Eduardo Ortolan, responsável técnico Lote Curitiba. Eu queria mostrar para vocês lentes visão simples acabadas e lentes visão simples surfaçadas. Essa aqui também surfaçada pode ser para lentes multifocais. O que acontece? Nós temos as lentes visão simples que elas já vêm prontas, elas têm estoque. Nós temos um grande estoque em nossa ótica de lentes visão simples, que nós podemos entregar o óculos até na hora. Fazendo parte desse portfólio de lentes que tem na nossa empresa, conseguimos entregar em uma hora. Além disso, nós temos três grandes laboratórios em Cascavel que têm distribuidoras na cidade. Cascavel é muito bem atendida, até mesmo pelo número de óticas na nossa cidade. Se eu não tenho na minha empresa, eu vou ligar nessa empresa e vou solicitar a lente. Se eles tiverem, eu vou pedir essa lente, às vezes demora um pouco mais, mas vem até a minha empresa e a gente monta na hora. Agora, se o teu produto não for uma lente acabada que esteja no estoque ou na distribuidora, nós não conseguimos montar na hora. Por quê? Porque daí são lentes surfaçadas. Isso aqui é uma lente bruta, que ela vai ser trabalhada e vai virar uma lente como esta daqui. Para isso, tem todo um processo de encaminhar o projeto da lente para o laboratório. E esse projeto pode demorar de 24 horas até 7 a 10, 12 dias úteis, depende do laboratório. Essa lente vai para o laboratório, ela é otimizada em máquinas, é surfaçada, feito polimento e feito anti-reflexo, anti-risco e os demais tratamentos, como fotossensíveis, o que for necessário. Então tem grande diferença de uma lente para ser entregue na hora ou uma lente para ser surfaçada, ser trabalhada. Em um outro vídeo, nós vamos mostrar como essa lente é feita para surgir uma espessura grossa, dessa um bloco bruto, para transformar numa lente de visão simples como essa. Óculos na hora ou óculos surfaçado com lentes especiais, com um projeto específico para você, é aqui na Ótica Curitiba. Nós estamos em Cascavel em dois endereços, na Rua Rio Grande do Sul 928 ou no Calçadão do Brasil, ao lado do Riachuelo. Lembrando nossos amigos que também temos convênio com estacionamento. Não se preocupe com vaga de estacionamento. Venha até a Ótica Curitiba. Grande abraço a todos.